Dois. Edição 2019, fim de jogo. Que bom. O Derrato 1, Furacão 5. Nossa! Um placar elástico. Estou aqui com o Carlinho, autor do único gol da equipe do Poderrato. O que faltou nessa partida, vocês que eram até favorito? Falta mais intenção da rapaziada. Tivemos uma chance, no começo do primeiro tempo fizemos. E eles tiveram três chances e fizeram gol. Aproveitaram a chance. Nós também faltou algumas peças que precisava. Do Furacão no Campeonato Quijinguense. A equipe do Furacão era uma equipe que foi até cogitada a não participar da competição, mas que fez uma bela estreia e está sendo o placar mais elástico da competição. Me fala um pouco desse jogo e dessa equipe que começou bonito. É isso aí, rapaz. Entramos em campo para jogar bem e tentar a vitória. E foi isso que aconteceu. Ganhamos bem, ganhamos de 5-1 e agora vamos para o próximo jogo. Parabenizar a equipe do Poderrato também, né, que é uma grande equipe, e parabenizar o nosso grupo, que foi vitorioso. Falando um pouquinho da equipe do Furacão, a gente viu uma torcida pouco numerosa, mas uma torcida vibrante. Essa vitória é dedicada também para a torcida. Fala um pouco disso aí. Isso aí também. Vamos dedicar para a torcida que veio, não em peso, devido ao tempo, né, mas parabenizar eles aí. Valeu, torcedor. Valeu. Abraço.